Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui de Jurassic World The Game. Galera, última chance pro passe de batalha que eu menos aproveitei, digamos assim, né? Reunião dos Raptores acabou, aleluia! Eu consegui o que eu queria, então tá de boa. Agora, galera, a gente já tem um novo passe de batalha que é pra adquirir simplesmente o vermelho. Caraca, só criatura clássica, hein, galera? Aí sim, hein? Começou faz alguns dias, na verdade, fazem poucos dias, né? E eu gostaria muito de ver essa carta antes de mais nada, tá, gente? E eu tô ligado que você aí, que joga essa parada, já conseguiu o vermelho. Fala aí pra mim quem conseguiu. Antes de mais nada, cruzem os dedos porque vai vir coisa boa, se liga. Nossa senhora, Amargasauro, que delícia. Boa, DNA, mais DNA, só coisa boa hoje, então, galera... Hora de deixar o like. Nossa, galera, Concavenator. Vou comprar muito, com certeza. Concavenator é uma criatura que eu quero upar muito. E não é de hoje, tá? Quero upar muito, mas ele é difícil, tá? Uma criatura complicada da gente conseguir fazer isso. Porque é uma carta essencialmente rara, muito rara. Não rara no sentido de carta super rara e tal, mas rara de ser bem difícil de conseguir mesmo, tá? Só comprando, galera, sinceramente, tá? E é isso aí. Tenho mais uma coisinha pra receber aqui. Vamos ver como é que tá o nosso parque, galera. Fazia dias que eu não trazia vídeo, né? Vamos coletar a nossa recompensa, que nada mais é do que um Elasmotério, que é bem bom, tá? Olha, tem Megalossauro daqui uns dias, hein? 5 milhões de gold, o que é ótimo também. Pega aqui as nossas recompensas VIPs. E é isso aí, ó. Olha, galera, de gold, eu não vou falar que a gente tá bem, que senão eu estaria mentindo, né? A gente tá, assim, de acordo, porque se for um evento meio carinho, já vai gastar mais do que a gente já tem aí. Mas 30 milhões não é zerado também, né? Então, beleza, vamos começar só recebendo coisas aqui, só fazendo básico no parque, porque vocês vão ver, principalmente agora, que só com básico a gente já faz alguns objetivozinhos aqui, na verdade não fizemos nada... Mas tá de boa. E tem mais coisas pra receber aqui. Show! Estamos com 1.100 de SDNA pro nosso Indoraptor, hein? Estamos chegando lá. Galera, vamos ver no que se baseia aqui os objetivos de temporada. Complete 80 objetivos diários, normais, né? Acelerações, que é fácil. Nossa, tem poucos? Ah, não, tá. Tava, tinha descido já. Chocar jurássicos e gastar DNA. Eu acho que esse de gastar DNA, a gente já pode começar fazendo isso hoje, comprando uma criatura aqui. Não tá nada em promoção, mas, cara, vamos gastar aí pro bem da parada, galera, vamos? Então, é o seguinte, ó, tem uma criatura que eu quero comprar, só deixa eu ver se tem alguém legal aqui pra incubar. É, não temos nada por enquanto. Ok. Que é o nosso próximo projeto, galera. Não sei se vocês estão sabendo, se vocês não viram os vídeos anteriores. Mas a gente tem um projetinho aqui de upar o nosso Zalmonodonte, galera, até o nível máximo, tá? Essa criatura aqui é muito forte mesmo. Principalmente no nível 40, porém ele é caro, galera. Então assim, ó. Eu nem consigo fazer ele agora porque eu não tenho esse DNA todo aqui. Precisa de mais 10 mil. Então, por isso que ele tá meio em stand-by aí, por isso que eu nem upei ele ainda. Dá pra upar? Não, antes de upar, peraí. Tem uma dívida que eu tenho aqui com vocês, né? Opa, vim demais. Que está exatamente aqui, ó. Aleluia, irmão! Haha, moleque! Finalmente, galera, o Staposauro nível 40. Tá lá, moleque. 5 mil de vida, 1.967 de dano. E é óbvio que a gente vai ver as curiosidades desse cara. Você sabia que o Staposauro significa lagartos, lagarto, olhos e África Oriental? Tudo isso? Preferindo uma dieta de peixes e anfíbios, o Staposauro é conhecido por atacar dinossauros menores que se aproximam da água. Olha que malandro. A cabeça do Staposauro é bem menor do que a do seu progenitor, o Microposauro. Interessante, não sabia. A mandíbula do Staposauro tem dentes serrilhados de quase 2,5 cm. Ideais para rasgar. Cara, não é tão grande o dente dele, tá? Acho que daria pra gente tancar ele na vida real. Vai nessa, né?
Bom, então é o seguinte, tudo certo. Eu queria gastar 2.500 de DNA, galera, só pra gente dar uma avançadinha ali no passe de batalha. Mas como a gente não tem nenhuma criatura que a gente quer de interesse comprar agora, eu vou comprar uma aleatória aqui mesmo, tá? Sei que isso não é o certo a se fazer, mas vamos lá, o Fukuisaurus, tem um monte de bicho pra incubar. Vamos virar o contrário aqui, ó. Deixa eu ver, cromas... Aí, 80 mil, você tá de sacanagem, né? Pode rodar muito esse negócio aqui, ó. 25 mil, eu tenho 46 mil, gente, mas não significa que eu quero gastar tudo isso. Ó, o Giganocéfalo, ele é bom, galera. Ele é bom, tá? Porque a gente poderia ter mais um híbrido. Só que, na minha opinião, ele tá um pouquinho caro. O Fiacomimus, mais ou menos, mas eu acho que também tá caro. Diploceraspis, não. Ailurarctus, tá aí. Vou comprar um desse, galera. Eu gosto dessa criatura. Eu adoro pandinha. E agora eu tenho 3 pandinhas, gente. Não vou upar esse, eu vou esperar a gente ter mais um. Mas é uma criatura que eu desbloqueei e eu gostaria muito de ter ele no nível 40, tá? Seria bem legal. Tá aí, então. Uma missão VIP diária concluída e uma VIP de temporada concluída com sucesso. Show, galera. Então, o que a gente vai fazer agora? Ó. Tum, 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 tum. Boa, pega tudo. Vamos aproveitar e vamos ver o que a gente tem de missões aí pra gente fazer, pessoal. Porque aproveitar em bala que a gente tá indo bem, tá? Eu gastei um pouquinho de dinogranas ali, que eu não gostaria de ter gasto com essa incubação. Mas faz parte, né? Fazer o quê? Pega tudo, pega tudo. É muita coisa, né? Show! E aí, vocês acham que vale a pena a gente investir nesse passe de batalha, galera? Vermelho? Eu vou tentar ver a cartinha da criatura, aguenta aí. Tá aqui, pessoal, ó. No nível 40, 2.600 de vida, 800 de dano. Não é aquelas coisas, se diga minha nossa, né? Mas é uma criatura aí... Ó, vamos virar ele de lado, ó. Essa sombrinha dele aqui, de fato, deixa ele bem interessante, né? Ó, vamos dar um zoom. Quem será que é este vermelho? Bom, ele tá aqui, ó. Se a gente for ver bem, ele vai custar 6.980 de DNA. Não é caro também, né? Bem bacana. E é isso aí. Galera, vamos lá. Antes de mais nada, eu quero dar uma olhada aqui no nosso mercado de âmbar. Se eu não me engano, é aqui. Pra ver o que tem de bom pra comprar, porque me falaram que ele atualizou. Celidossauros, na... Né? Nada muito que eu queira... Esteja empolgado pra gastar. Eu acho que tá valendo a pena, gente. Sinceramente, ainda comprar esse... Pacote que é mais barato de 100 mil e ser feliz, né? Bom, mas vamos lá. O que que tem de evento pra gente fazer? Evento de Amber vale a pena? Vale muito, galera. Vale muito, tá, ó. Tem um aqui que ganha uma carta só. Na verdade, ganha 4 cartas de 1.800, o que é válido, tá? É bom. Queixadas do Pântano, que seria isso, pra ganhar um super raro. É bom pra algumas coisas, pra outras não, né? Esmaga canecas, esse é bonito, hein? Só que eu acho que esse aqui vai ser caro, hein? A gente pode ganhar um dinossauro. Evento bonito esse, curti, hein? Deixa eu ver uma coisa. Ele custa 7 milhões. 7 vezes... 7 vezes 3... Dá pra gente fazer. Temos aqui o Tour do Atrociraptor. Ih, galera, esse tá legal, hein? Ó. Mas pra fazer esse evento, gente, precisamos de dinograna, né? Tem um grande prêmio aqui e é isso, tá? Não só pra participar, mas pra ganhar ele também. Então hoje eu vou me focar aqui em duas coisas, galera. Primeiro esse daqui, tá? É um evento fácil, galera. Não vou mentir pra vocês, tá? Ele é muito facinho porque a gente pode pegar criaturas aqui com vantagem e nem sofrer muito, tá? Ó, vamos pegar... Deixa eu ver, você mesmo... Ele vai usar mods? Acho que não, né? Então é isso, ó. Vou usar um mod só. Bora. Mordida perfurante. Quem que faz esse mod aqui? Tá, ele causa dano equivalente a 40... Beleza, mesmo se o ataque for bloqueado, né? Como eu ataco primeiro, deixa ele aí. Deixa ele se lascar aí. E é isso aí. Beleza, já trocou pro Baryonyx. Cara, Eu vou furar o Baryonyx, galera. No bom sentido da palavra, hein? Toma. Será que vai defender? Tomara que não, né? Tchau, tchau, Baryonyx. Já, Elvis, galera. Boa. É isso aí.
Entrou agora Armor Mata. Criatura herbívora, mas que não vai durar nenhum instante aqui também. Diga tchau. Pô, galera, vale muito a pena fazer esse evento pra ganhar basicamente ali 3 ou 4 cartas. Vai dar uns 6 a 8 mil de âmbar. De graça, sim, galera. Joguem. Joguem muito. É surreal. Esse evento aqui, ó, foi aprovado pelo Mano Yoshi, hein? Gostei, gostei. Perfeito. Vamos continuando, então. Ah, pessoal, eu vi... Ó os âmbars caindo na conta. Eu ouvi falar que vai ter um novo híbrido aí no jogo mais pra frente, tá? Mas eu nem vou dar spoiler aí, ó. Pra ganhar 5 de DNA, vou jogar. Opa! E aí, carinha? Presta atenção aqui, gente. Vamos que vamos, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Perfeito! Se eu acertar de novo, merece o like, hein, galera? Putz, esse aqui eu não gosto. Ah! Enfim. Beleza. Beleza, Creuza. Vamos lá, que será que vem agora? Ah, moleque! Esse vai dar perfeito, galera. Ó, likeão, hein? Likeão, hein? 1, 2, 3... Caraca, não sei se tá difícil, hein? Boa, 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 boa. E por último, e não menos importante... Nossa senhora. Quase me lasquei aqui, ó. Mais um aí pra finalizar com estilo. 2, 3, 4... Ficamos no verde, 5 SDNA. É isso, toca a corneta. Show de bola, galera, show de bola. E, pessoal, antes da gente ir para a próxima batalhazinha, melhor, para o próximo evento, eu já vou ver aqui, ó, dinograna tem, vou trocar. Tô sedento por dinogranas, gente. Só tem isso? E aqui, o que, que tem de bom? Bajadasauro. Cara, esse negócio aqui... Não engoli até hoje, galera. Não engoli até hoje. Fúria de Titãs aqui, 15 horas. Não vai dar pra gente jogar. Mas vamos lá. Ah, aqui é obrigatório a gente usar carnívoro. Não. Pera aí. Eu quero jogar esse aqui, o Esmaga Caneco, né? Isso. Tá. Eu sou obrigado a usar 3 carnívoros, galera. Eu tenho recuperação instantânea? Tenho. Acho que na primeira agora não precisa, né? Até porque esse carinha dele tem pouco... Pouco dano, mas ele tem muita vida, né? Olha. Batalhazinha meio arriscada, galera. Porque eu tô indo com criaturas bem inferiores. Eu não sei se a gente vai conseguir, tá? Temos que jogar certinho pra não ser surpreendido. A minha criatura mais forte de longe é o Indominus Rex, né? E a dele ali, com certeza, é tudo meio igual, né? O Edaphosaurus é bem forte, que ele tem uma vida estrondosa. Mas já se deu muito mal, porque defendeu 2 que não existiram aí, né? Então vamos lá, cara. Atacou com 2, show. Pra mim foi uma jogada boa, tá? Vou fazer o seguinte, ó. 1, 2, 3, 4. É isso. Bela jogada. Tiramos da mesa ali o Edaphosaurus já. Perfeito. O Fiacodonte vai ter que gastar 3 pra tirar meu Indominus da jogada, hein? Não gastou, parceiro? Só que agora, ó... Vou atacar com 4, gente. Vambora, hein? Ai, filha da mãe, cara. Defendeu 3. Mas tá bom, não foi ruim, não. Tenho 4. Beleza. Tirou meu Indominus da jogada. E aqui foi uma jogada de mestre minha, galera. Por quê, ó? Um ponto eu detono ele. Vou até atacar com 2, vai. Pra garantir. E eu deixei o Concavenator por último. O Concavenator é uma criatura minha que ele é meio que um coringa, sabe por quê? Porque ele não tem tanta vida. Então ele é uma ótima criatura pra ficar pro final, porque ele tem bastante dano em relação à vida dele, tá? Inclusive, galera, vou falar a minha verdade. O Concavenator é uma criatura que eu gostaria muito de ter no nível 40. Ele seria um baita coringa na nossa equipe, né? Gostei. Boa. Finalizamos a primeira batalha sem grandes dificuldades, apesar de que eu achei que a gente ia ter. Vamos para a segunda, aí começa a complicar um pouquinho. Mais ou menos, galera, mais ou menos, tá? Por quê, ó? Deixa eu pensar. Eu vou tentar usar... Ó, esse carinha aqui, ele tem pouca vida, né? Vou deixar ele por primeiro. Depois eu vou usar... Será que o Indoraptor dá conta de matar todo mundo?
Eu tinha que usar um pouquinho mais forte depois. Tá, vou usar o Indoraptor. Se der ruim, eu tenho outro coringuinha aqui, que é a Blue, galera. A Blue, ela é bem interessante, principalmente porque ela tem 800 de dano. Não é tanto quanto o Concavenator, mas é um número bem bom, tá? E é claro, o Indoraptor nível 20 ali vai levar a maioria das criaturas. Só vamos prestar atenção na batalha pra gente não fazer nenhuma cagadinha, tá? Então vamos lá. Beta, muito legal esse efeitinho azul, velho. Adoro esse tipo de batalha. 3 pontinhos na beta. Vem. Vem pro pai. Beleza, gastou tudo. Betinha, Betinha, Betinha. Tá. 1, 2. Esculhamba. Perfeito, galera. Beta já é carta fora da parada, né? Parece até a cena do filme lá do Jurassic, né, gente? O Indoraptor fazendo voar os raptorzinhos ali, né? Tiranossauro Buck. Cara, ele não é perigoso pra gente não, tá? Ó, vamos acumular 3 e bater com força nele. Foi. Mais do que deveria, como eu falei. Tá de boa. Por último e não menos importante, o Tiranolofossauro nível 20, que não vai matar o Indoraptor, eu acho, tá? Aí, ó. Resolveu ficar acumulando, galera. Quando o cara vai pra lá, vem pra cá, não leva lugar nenhum. Toma! Toma, vacilo! Perfeito, galera. Por último, então... Ó, já fizemos ali mais um objetivo. Mas agora, galera, não dá nem graça, né, ó. Eu vou colocar aqui, ó, só de sacanagem, um Secodontossauro que tem bastante vida. O Indoraptor pra esculhambar geral. E se der ruim, né, que acho muito difícil, aí eu vou usar a Echo. Não vou colocar a Rajastega porque não precisa, galera. Não precisa de verdade, tá? Ó, Secodontossauro é só pra fazer o cara gastar defesa, gastar ponto. E um Charlie aqui. Gastou 2 já. Belê. Opa, pera aí, galera. Eu tô subestimando, né? Esse cara aqui vai ter que levar 2 porradinhas pra cair, hein? É, esse primeiro dele era o mais forte, né? Será que eu subestimei demais, galera? Será? Blue. Blue. É, gastou 2. É, gente, vai zoando. Vai zoando, meu parceiro. Aqui a gente vai ter que dar uma estudada, porque 2 pontos ele me mata depois. Ele vai ter 3 na próxima, então eu tenho que defender 2. 1, 2. É isso. Tudo calculado mentalmente aqui, ó. Espero que dê certo meus cálculos. Porque agora, mesmo que ele ataque com 3, ele não vai conseguir matar o meu Indoraptor. Não atacou. Mas como eu falei, mesmo que tivesse, né, cara? Então vai. Diga tchau. Indoraptor na parada, galera, é jogar com folga, tá? Vamos lá, então. Ai, caraca. Cruzem os dedos, galera. Ah, nem deu tempo de falar. Iniossauro queria. Ganhamos um Supersauro. E gastamos bastante ali do que tínhamos acumulado de gold. Mas não tem problema, gente. Não tem problema porque é isso. Galera, subimos aqui, ganhamos mais moedinhas, tá? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Falem pra mim o que vocês acharam desse passo de batalha, galera. Quero saber muito a opinião de vocês. E quem já tá jogando e já conseguiu o vermelho aí, fala também nos comentários. Fechado? É isso aí, então. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, valeu, fui!